Você tá doido. Vai desmontar tudo isso aqui. Tirar essa capela pra fora. Poder pintar ela. Caçar jeito também de colocar um alternador no lugar desse. Comprar um outro novo. Porque tá adaptado e tá horrível. Mas nós vamos caçar jeito, né? Por enquanto é isso. Devagarzinho nós vai rompendo.